Meus amores, tudo bem com vocês, gente linda? Estou começando mais esse vídeo aqui no canal, meus amores. Eu estava aqui pensando, o pessoal pediu que eu gravasse vlog, pediu que eu gravasse um vlog do dia todo, então eu falei, hoje eu vou trazer um vlog do meu dia todo pra vocês, gente. Então, se você for novo por aqui, já vai se inscrevendo. Se você queria muito esse vídeo, deixa o like aí embaixo já, faz aquele comentário legal, que você acha que o canal precisa de conteúdo, que tipo de conteúdo que você gosta mais, meus amores. Então, hoje eu vou estar levando vocês junto comigo. Agora, gente, já são quase 7 horas da manhã, eu tenho aula agora cedo, né, aula na escola normal. Então, como vocês viram, já levantei, já tomei banho, já me arrumei, já tomei café, gente, e agora eu vou pra aula, gente. Aí, quando eu chegar, eu mostro pra vocês que eu tenho que cuidar da casa, estudar e mais algumas coisinhas, gente. Eu espero muito de coração mesmo que vocês gostem desse vídeo, tá, meus amores? Então, bora lá! Gente, eu estou aqui sentada, gente, eu já cheguei da aula, agora já são 4 horas da tarde. Mas quem me acompanha lá no Insta sabe que eu não tava nada bem. E eu achei que eu tava melhor, comecei a gravar vlog pra vocês. E no fim eu fiquei ruim de novo, gente. Mas agora eu vou estar continuando o vlog pra vocês. Tem um monte de coisa pra fazer, mas vamos ver no que dá aí, gente. Eu tô com febre, dor de cabeça. Já tomei vários banhos hoje, mas nada passa, sabe? Não mostrei pra vocês fazendo almoço porque o gás acabou e eu acabei fazendo só um lanchinho. Já fiz o lanche da tarde também. Eu tenho aqui que fazer atividade do curso, atividade da escola pra amanhã. Tenho que ver se eu consigo tocar. Eu queria muito caminhar, gente, mas não sei se vai dar tempo. Hoje o serviço de casa tem bastante, mas acho que eu não vou fazer nem a metade, gente. Porque senão eu não dou conta das outras coisas. Mas vamos aí acompanhando comigo. Gente, agora são quase 5 horas da tarde. Já eu vou fazer minha tarefa pro curso. Depois eu tenho que ir ali na transportadora buscar algumas coisinhas minhas. Tô olhando pra ali, gente, que a Mora fica andando por ali. Mas, gente, como eu não fiz almoço, a gente não comeu, tipo, nada bem, sabe? Com bastante vitamina, essas coisas. Então eu vou fazer, tipo, que fosse a janta já agora, como eu tenho curso até as 9 horas da noite. Então eu vou ver se eu faço uma comidinha aqui agora. Nem que eu coma mais cedo, eu vou estar mostrando pra você. Vou estar temperando um feijãozinho, né? Vou estar fazendo um feijão, um arroz. Vou fazer uma batatinha tipo salteada, sabe? E vou ver se eu frito uma salsicha com linguiçinha, alguma coisinha assim, bem simples mesmo.
carninha pra fritar. Gente, pra fazer batatinha eu vou colocar um pouquinho de cebola. Aí eu coloco um dentinho de alho. Aí eu vou cortar as três cebolas ali, descascar, né? Vou pôr um pouquinho de óleo aqui. Aí eu frito isso aqui normalzinho. Vou começar a fritar aqui esse alinho com cebola e óleo. Aí assim eu já adiciono a batatinha. Agora, gente, eu vou colocar a batatinha aqui. Vou pôr um pouquinho de sal, é um sal temperado. Mas aí eu vou colocando água a olho, gente. Vou colocar um pouquinho de água. Ó, vou colocar esse pouquinho de água aqui. Vou pôr também um pouquinho de orégano. Eu gosto também de pôr, deixa eu ver aqui, achar uma pimentinha. Gosto de pôr um pouquinho de pimenta do reino. Tá bom. Aí agora, gente, eu mexo e deixo cozinhar. Quando já tá quase sequinho, eu coloco um pouquinho de cheiro verde, ó. E vou deixando essa água dar uma secadinha aqui, já tá bem dizer pronto, ó. E fica assim, fica muito gostoso, gente. Gente, a comidinha ficou pronta aqui, ó. E agora eu vou comer, bem simples mesmo. Meus amores, depois daquela hora que eu jantei, eu só me arrumei e fui pro curso. Não deu pra mostrar nada pra vocês, porque foi super correria. E agora eu tô aqui na minha mãe, gente. Depois o André vem me buscar pra a gente ir pra casa. Ainda vou ter que dar uma volta aí na rua e resolver umas coisas. Mas esse foi o vlog de hoje, foi bem rapidinho assim. Mostrei um pouquinho pra vocês, porque vocês queriam ver, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo no coração, fico com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!